Olá pessoal, aqui é o André e estou trazendo como prometido a série do DayZ Mod por canal. O DayZ é um mod pro Arma 2, que é um jogo que não é tão conhecido. Ele passou a ser bem conhecido devido a esse mod, e essa aqui é o engraçado. Então, para a gente jogar esse jogo, a gente vai ter que baixar o Arma, baixar a sua espécie de expansão, acredito, que é o Arma 2. A Steam tá vendendo os dois por 29 dólares, então você paga em torno de 60 reais. E aí você vai instalar o DayZ Mod, que é bem pequeno, é bem fácil, a instalação bem rápida. Caso vocês tenham alguma dificuldade com essa instalação, eu posso criar um vídeo tutorial. Acho que não é necessário, você encontra no fórum mesmo do DayZ, do site. É muita informação, tanto aos problemas mais comuns dessa instalação, até as coisas mais específicas que pode acontecer enquanto você instala. Então eu iniciei a jogar. A gente não cria um personagem, a gente vai botar no multiplayer e vai aparecer uma série de servidores em ordem crescente de ping. Obviamente você vai escolher o que tiver o menor ping, porque assim você vai ter uma melhor jogabilidade. Esse mod ele tá ainda uma fase aí beta, então o que acontece, tem muito bug. Eu vou falando pra vocês durante esse gameplay que eu tô mostrando, que não é ao vivo, não tem como jogar ao vivo e comentar. Eu vou ficar muito tempo parado sem falar, porque a gente se concentra muito no jogo, esse jogo é pura atenção. Eu iniciei próximo à costa. Normalmente o local que você inicia é bem aleatório, pode ser completamente afastado da cidade, como pode ser bem próximo a uma cidade, digamos assim, entre aspas, maior, grande. No meu caso, eu fiquei próximo a um local aí urbano, mas sempre na costa. Já de início, vocês já vão ver como foi engraçado, eu já dei de cara com um bandido. Bandido é o quê? São jogadores que, ao ver outros jogadores, matam eles. Isso assim, é inevitável, é muito difícil encontrar jogadores que não sejam bandidos, porque a gente vê o jogador na hora é automático, é assim, ou matar ou morrer. Então o medo, acho, de ser morto acaba fazendo com que jogadores matem uns aos outros. Mas esse jogador, ele já era bandido, eu tava andando na tela, jogador novo, não sabia o que fazer ainda, comecei a levar uns tiros. Quando eu percebi que tava ali o jogador, vocês vão ver isso, foi muito engraçado, eu comecei a atirar nele, ele em um certo momento corre e volta, e o mais interessante é que antes dele morrer, ele vai até o mar ali, joga as coisas dele no fundo do mar, onde eu não posso pegar, e volta pra morrer na beira da praia. Isso foi muito interessante. Após isso, eu comecei a explorar um pouco esse local, é muito interessante porque a gente tem que andar sempre se arrastando no chão. Essa coisa de, ah, mas eu gosto de correr e eu quero andar um pouco meio assim, agachado, mas cara, se tem zumbi na volta, eles vão notar. E parece que ultimamente eles aumentaram a sensibilidade dos zumbis, então se você tá correndo de um lado, no outro lado da rua, o zumbi vai escutar. Isso tem acontecido comigo, porque eu já morri umas 5 vezes ontem à noite nas primeiras jogadas que eu dei no DayZ. Então é muito importante que a gente se arraste, porque vai ter ali do lado uma barra de som e de visualização que você está dando. Você está apresentando uma fácil detecção visual ou uma fácil detecção de áudio. Então é sempre bom a gente se arrastar, seja onde for que a gente queira ir. E nessa cidade, obviamente, eu me arrastei. O que houve? Bom, eu matei o bandido. A gente não perde moralidade por matar bandido. Se a gente matar um jogador que não é bandido, a gente vai ganhar, vai perder moralidade. E aí a gente é identificado como bandido pelos outros jogadores. Eu não peguei nenhum item dele, afinal ele jogou os itens na água pra eu não pegar. Então como eu segui em diante explorando, fui encontrando algumas coisas que eu posso falar pra vocês assim. Às vezes a gente percebe que um zumbi tá de um lado, e se ele começar a correr, eles correm muito, eles vão, de repente eles se teleportam pra perto da gente. Depende do lag, depende do servidor. Isso é um bug que é meio complicado de lidar, porque não tem muito o que fazer quanto a isso. Você
pode até ficar frustrado em algumas partidas por ser morto por um zumbi que tá na verdade atrás da parede do local onde você tá, que vai acabar te matando. Mesmo assim, o jogo ele é muito legal. Eu fui vendo que havia umas construções próximas ao local que eu tava e muito zumbi. Perto de cidade, áreas mais urbanas, tem bastante zumbi. Esse mapa é enorme, você vai encontrar uma estrada, vai encontrar o campo. Eu, na primeira vez que joguei, eu parei bem longe de uma área urbana, parei bem no meio de uma floresta, eu andei por 20 minutos, literalmente, pra até encontrar alguma coisa. Então, é um realismo bem interessante. Talvez seja esse o sucesso do jogo, esse tamanho realismo que ele proporciona. Então, eu fui encontrando alguns itens e eu notei que tinha um casarão nessa cidade, com os vidros quebrados. Não sei se é possível quebrar vidro com tiro, mas a primeira coisa que eu pensei foi o seguinte: então alguém já teve ali, já aconteceu algo ali, fui ali, bastante item, não sei se alguém estava usando como acampamento, mas bastante comida, até um local que se o cara quiser ficar ali para sobreviver apenas, é um bom local, porque a ideia é sobreviver, matar zumbi não vai adiantar para muita coisa, até porque eles voltam. É, tem um respawn aí de zumbis, então não adianta ficar matando loucamente. A moral é sobreviver os dias. E é bem complicado, parece que a média de vida de jogadores são de 27 minutos. Tá lá no site, no primeiro. Então nessa casa eu encontrei bastante comida. Olhei pelas janelas que tinha bastante zumbi, vocês vão estar vendo isso. Mas essa é outra parte interessante do jogo. A gente tem que se alimentar, a gente tem que tomar água. Pode acontecer de você cair de algum local, fraturar algum osso, você tem que usar bandana. E diversas outras coisas. O tempo, quanto à relação ao tempo do jogo, ele vai passando de acordo com o tempo do servidor. Anoitece, amanhece. E nesse vídeo, eu quando estava jogando, vocês vão perceber, era o sol estava nascendo ainda, acho que era em torno de 7 horas da manhã no servidor. E à noite é muito difícil de jogar, quase impossível. Eu não enxerguei nada ontem, tentei jogar à noite, simplesmente esperei para poder jogar hoje, que é muito complicado, é noite mesmo. Não sei se você tem alguma lanterna, algum flare para usar, e isso atrai muito zumbi. Então à noite é bem complicado. A gente pode fazer fogueiras também, mas não sei se vale a pena. Quando a gente desloga, essa é uma curiosidade que eu não vi ainda as pessoas falarem nos vídeos, a gente vai relogar no mesmo local que a gente tava. Só que tem um problema nisso aí. Você tem que pensar bem aonde você vai deslogar. Porque se você deslogar num local urbano, onde pode ter aparece zumbi do nada, ou ter alguns bandidos, você vai se dar mal, porque vai acabar reconectando em cima deles. Na hora de reconectar é lento ainda, os servidores demoram um pouco pra gente conectar, e você vai acabar perdendo aí o seu personagem. Quando eu falo perder o personagem, quando a gente morre, a gente inicia, a gente vai desconectar do servidor, conecta de novo, mesmo servidor pode ser, e ele vai iniciar de novo os mesmos itens de sempre. A gente inicia com uma arma, com uma lata de feijão, parece, e um cantil de água. Morreu, o que aconteceu? Inicia de novo, você não para de jogar por isso. Caso você sobreviva, você vai seguindo, vai aparecendo ali, de dia tal, que você já conseguiu sobreviver tantos dias. Com certeza uma conquista, porque realmente não é fácil sobreviver. E se o cara quer, se vocês estão procurando sobreviver mesmo, deixar os dias passarem, o bom é arrumar locais isolados, conseguir o máximo de alimentação possível e tentar se esconder, acampar, ou de preferência jogar com amigos. Essa é a melhor parte, jogar em grupo, com certeza. E tem muitas possibilidades do jogo, isso que é o interessante, que é reativar locais, prédios, que é montar automóveis. Tem vídeos na internet, se você procurar aí Daisy Mode Car, vocês vão ver que os caras já conseguiram montar automóvel para andar. E só em grupo mesmo para chegar até esse ponto, para conseguir pegar todas as peças. E é isso, o negócio é explorar.
E é um jogo bem tenso, porque a gente tem que prestar atenção em tudo que acontece. E tem muito som de tiro, som de zumbi. Às vezes o zumbi nem tá tão perto, a gente escuta som de zumbi. E é bem legal. Tem sniper, tem diversos tipos de armas. Não é tão fácil pegar as armas, a gente vai ter que andar bastante. Tem sniper, tem bandido que já matou muita gente, fica de sniper nos prédios. Tem traps que eles botam alguns itens no chão, quando tu vai parar pra pegar, eles te atiram. E assim por diante. No final, eu acabei entrando numa mini sala, um mini local. E começou a vir zumbi, começou a vir zumbi. Notei que o zumbi começou a me atacar através da parede. E eu pensei, ah, deixa, vou morrer mesmo aqui. E vou iniciar de novo. Mas os zumbis, eles morrem com dois, três tiros. Embora eles fiquem ainda vivos por uns segundinhos antes de cair realmente. E a gente acha que eles não estão mortos e gastamos mais balas do que o necessário. Na verdade, dois, três tiros eles já estão mortos. E eu tava atirando loucamente aí no vídeo. É, porque a impressão que dá é que eles não morrem. Os jogadores também, dois, três tiros, os jogadores morrem se você acertar. Mas a gente acaba gastando bala pra caramba. O negócio é guardar o máximo que você puder. Vale a pena comprar esse jogo? Cara, é um jogo divertido. Mesmo que você morra, vai morrer com certeza muitas vezes, morre, inicia de novo, é sempre divertido, é um jogo muito bom. E interessante por ser um mod, espero que seria interessante se fosse um MMO, né? Que você tivesse uma coisa desse tipo, mas não existe ainda. E talvez a grande característica que chama atenção é por ser poucos jogadores por servidor, são só 50. Então são poucas pessoas. Um MMO desse jeito já não daria certo. Ia ser tanta gente numa cidade que a gente não ia conseguir nem jogar, né? Espero que tenham gostado do vídeo. Se interessam por esse jogo, eu vou trazer mais vídeos então dele. Eu tenho jogado ele diariamente, tá muito legal, muito bom mesmo. Tem me divertido. Mesmo quando a gente morre, a gente se diverte nele. Até porque é difícil chegar longe. Com certeza, se você chegou muito longe e morreu, bom, aí é frustrante. Mas se você for jogar para se divertir mesmo, vale muito a pena. Então não esqueçam de avaliar o vídeo, deixar seu comentário e até o próximo.